Bora, rapaziada. Pro outro lado, meu jovem. Pau nos cornos. Aí, vamos embora. Outra vecão, outra vecão, outra vecão com o rabo virado, mano. Ai, ai. Vamos embora, a gente vai ali no numa exposição de carro antigo na DVA, posto DVA. Travecão, né? Puta merda! E vamos, já tem ninjinha, tem uma Z, estamos com uma GSX 650F e uma 750. Bora. Poxa. Ritmozinho bom, sem pressa. Ô, buraco, filha da puta. Desgraça. O movimento tá que tá tranquilo pra uma sexta-feira à noite, velho. Caralho, esse povo no meio da rua, né, mano? Se arriscando ali, né, velho? Que loucura. Acho que o cara tava com a criança, não tava, velho? Eia, botaram fogo no mato.
de sexta. Porra, irmão, faz tempo que eu não faço isso, velho. Quando o cara consegue um alvará, o cara aproveita, velho. Ai, ai. Tá certo, né, irmão? O cara não tem a vida toda, né, cara? Quando rola a oportunidade, meu amigo, tem que agarrar com unhas e dentes, né? Nada melhor que um rolezinho com os parceiros. Ó o radar, ó o radar. Ó a Estátua da Liberdade da van. Craqueiro desgraçado. Polícia, meu amigo, vai na manha. Vai na manha. Vai na manha. Estamos chegando, rapaziada. Posso DVA logo ali, ó. Estão dizendo que é ali, né? Não sei. Aí, ó. Tem um agitozinho aí, cara. É isso aí, rapaziada. Olha os Fusca, maluco. Caralho. Só nave, velho. Só nave. Deixa aqui mesmo, né? Só nave, parceiro. Olha só, só as relíquias, velho. Que massa, velho. Que irado, parceiro. Já tava com o Xenon, os cornos do policial atrás ali. Xenon colado. Não dá nada, pô. Olha só os fusquinha, brother. Que encarnado. Golzinho quadrado, fusquinha. Olha só que massa, brother. Show de bola, hein. Isso aí, rapaz. Valeu quem acompanhou aí. Não esquece de deixar aquele like. Tamo junto, rapaz. Valeu, fui.